Apesar de que em todo local, a gente vai ver mais na frente, que em todo local onde eu tenho detecção, eu tenho que ter obrigatoriamente o sistema de alarme. Aqui seria um acionador manual de alarme de incêndio, uma botoeira, onde você detectou algum tipo de problema na edificação, algum princípio de incêndio, você aciona a botoeira e todos os ocupantes da edificação vão ser avisados através de uma sirene. Aqui um outro aspecto de botoeira, de acionamento, que é onde você aciona o acionador manual e a sirene que está ao lado aqui, ela vai ser acionada e vai soar um alarme de incêndio na edificação.